colossal da Ilha de Frio acordou, e esse é o som dele. E aí, o que vocês acharam do som? Diga nos comentários que eu quero saber. E tem vídeo no canal a respeito desse assunto, vai lá ver que tá bem legal. Tá no comentário fixado deste mesmo short. Ai, você viu que...